entrevista. Nem me boneco de espelho, não sou. E o prestígio e o menino, não sou. Deixei esse check em uma perna.
Sasha, meu zata porque Otsutão e Mishti, mani pouco sabe Yuri Sudas, você me vira smoke E mão, som, tocar e abrar Esquecer e encher, nem gritar E como se é glória, estabilizar Ou se chama em pé, quando me esconsegue Yeah.